No início do ano apareceu uma coisa nova na internet, uma coisa grande, chamada ChatGPT. Só para você ter uma ideia, ele atingiu 100 milhões de usuários no mundo em 2 meses. O TikTok demorou 9 meses, o Instagram 2 anos e meio. Quem já usa sabe o quanto o ChatGPT pode ser útil. E quem não usa? Olha, está tudo tão rápido na tecnologia que já saiu a nova versão do ChatGPT. E essa versão é de tirar o fôlego. Nesse vídeo aqui, eu vou tentar te explicar tudo sobre esse fenômeno em curso que está impactando as nossas vidas numa linguagem fácil de entender para tiozão, quase vovozão como eu, não ficar perdido na conversa. Mas o resumo é, agora o ChatGPT tem olhos. Salve galera, eu sou Maurício Ricardo, inscreva-se, deixa o like ou o dislike e comente. Seu comentário é muito importante. Então, deixa eu começar do começo, como aliás, todo começo começa, do contrário não seria um começo. Muita gente ainda acha que inteligência artificial, IA em português, ou AI em inglês, é coisa de outro mundo. Mas já tá na vida da gente, quando você bota a cara na frente do seu celular e o seu aplicativo de banco libera seu acesso por leitura facial, você tá usando IA. Quando você diz, Alexa, toque garçom de Reginaldo Rossi. E a Alexa responde, tocando garçom de Reginaldo Rossi na Amazon Music. E ela vai lá, como se fosse um DJ, seu empregado, e bota garçom para tocar. Você também está usando inteligência artificial. Quando você pede, Alexa, toque garçom do Reginaldo Rossi. E ela responde, tocando Mother Son do Judas Priest. E você começa a bater boca com a Alexa? Não, garçom. E ela, tocando. Aí uma hora você perde a paciência e fala, Alexa, desliga. Parabéns, você está discutindo com uma inteligência artificial que ainda não está se comunicando perfeitamente com você. Mas que já te entende melhor do que alguns humanos, né? O que já é um avanço. Brincadeiras à parte, o que o ChatGPT, que foi aberto ao público em geral no início desse ano, tem de diferente das outras IAs à nossa volta é que ele é uma espécie de Alexa que responde por texto, não por áudio. Então, a precisão da resposta é melhor. Ele te responde com base num banco de informações gigante, que cobre quase todas as áreas do conhecimento humano. Você sabendo pedir, pedindo com detalhes, com clareza, a chance dele te dar uma resposta correta é grande. Mas o ChatGPT não é confiável, porque ele é treinado para te responder. E quando ele não encontra a resposta certa, o que acontece com frequência, ele te enrola. Ele dá uma de Rolando Lero, na maior. Eu vou dar um exemplo aqui. Eu já vi que ele não é muito bom em música brasileira. Eu falei isso no outro vídeo, então eu pedi só de brincadeira hoje. Me dê a letra de Ovelha Negra da Rita Lee. Todo mundo conhece, né? Levava uma vida sossegada. E ele me respondeu, sério. Com certeza, segue abaixo a letra de Ovelha Negra, música de Rita Lee. Não me ame tanto, eu não mereço tanto amor, é muito pra mim, eu sou apenas um cara cansado. Ou seja, ainda não é um Google confiável. Eu peço desculpas a quem já viu isso no meu vídeo anterior. Esse vídeo é pra quem não viu e é pra atualizar ele. Mas se você escreve lá no ChatGPT, por exemplo, eu sou formando no curso de medicina e orador da formatura da minha turma. Escreva um discurso pra mim, motivador, motivacional, onde eu possa agradecer os colegas, professores, a faculdade e ao nosso professor homenageado, fulano de tal, que é um grande cirurgião. Nesses casos, que exigem uma abstração, um clichê, né? O discurso vem quase pronto para ser lido. É impressionante, eu sei porque eu já usei. Como eu já disse aqui, muita gente está usando o ChatGPT no trabalho, inclusive combinando com outras ferramentas. E quando você coloca ele no seu dia a dia, é muito prático. Eu pedi outro dia, essa eu não contei, para ele somar os tempos de 24 músicas que eu cantei num show. Eu já tinha os minutos e os segundos de duração de cada música, mas ia ter que somar segundos e minutos separados, porque cada 60 segundos vira um minuto, né? Então na calculadora normal é uma conta que não é uma conta só de ir colocando ali, um por um. Enfim, é uma continha simples, mas chata. O que que eu fiz? Dei Ctrl-C na lista de minutos e segundos, dei Ctrl-V no campo de pergunta e falei, antes de 2 pontos é minuto, depois de 2 pontos são segundos, some o tempo total. E pronto, tava lá a duração do meu show, que aliás ficou bem longo, quase 2 horas e 40 de Supertramp.
Mas enfim, até aqui a maior parte das pessoas já sabe. Eu não estou usando termos técnicos porque eu não estou falando com técnicos e nem sou técnico. Eu sei que tem outras ferramentas de IA disponíveis hoje, mas vamos falar do ChatGPT-4 e por que ele está deixando todo mundo maravilhado e muita gente assustada. É que a versão anterior, que era a 3.5, só se comunicava por texto. Essa se comunica por texto e imagem, o que faz toda a diferença. O banco de dados também foi absurdamente ampliado. Mas deixa eu falar dessa questão da imagem primeiro. Tem um aplicativo dinamarquês para cegos ou pessoas com visão reduzida chamado Be My Eyes, Seja Meus Olhos. Esse app se integrou agora ao GPT-4 e lançou o Voluntário Virtual, Virtual Volunteer. Pelo que eu vi no vídeo promocional, é incrível. A pessoa cega aponta o celular para virtualmente qualquer coisa e o aplicativo vai guiando a pessoa e tirando dúvidas. Ele te fala o que tem na geladeira, te dá a opção de receita com o que tem na geladeira. Ele fala se a planta da sua casa está saudável ou está morrendo. Ele acha numa academia lotada uma esteira vazia para a pessoa cega usar. Ele dá sugestão de cores para roupa e decoração. Lê rótulo de produto. Traduz rótulo de produto. Então o que está vindo aí é muito incrível e muito rápido. E muito desafiador para desenvolvedores. Conheça a minha escola. Techers, tecnologia para todos. Matrículas abertas, link no post fixado. Mas vai ser só esse o jabá, tá? Esse negócio de interpretar tanto texto quanto imagem e ainda transformar texto em áudio tem um potencial gigante. E a capacidade de dialogar sendo aprimorada, como foi agora nessa nova versão do ChatGPT, o ChatGPT-4, melhora o desempenho de um monte de aplicativos. Como a OpenAI, a empresa que criou o ChatGPT, agora é ligada à Microsoft, a era do Google, que sabe tudo e ainda conversa, ou seja, além de te dar links, te dá respostas, dialoga com você, deve começar pelo Bing, que é o buscador, o Google, da Microsoft. Chegaram a lançar um beta, tiraram do ar e agora está voltando. Mas logo vão vir também as versões do próprio Google e sabe-se lá de quem mais. O Duolingo, aquele aplicativo de aprender idiomas, Duolingo, já anunciou parceria com a OpenAI e a ideia é incluir, naquele modo gamificado de ensinar, um professor virtual que te permite parar no meio do exercício e perguntar para ele por que eu errei, tirar dúvidas. Então sim, vai impactar o ensino de línguas como vai impactar todas as áreas humanas. Não lembro se eu contei isso no vídeo sobre o ChatGPT, mas eu encontrei um médico radiologista, pai de um aluno nosso, e ele me disse que milhões e milhões de exames e diagnósticos estão sendo processados por IA para chegarmos ao ponto em que a imagem sai da tomografia, do ultrassom, e junto com ela já vem o diagnóstico preciso feito por máquina, ou pelo menos mais preciso que o diagnóstico humano. Ler aquelas imagens é parte importante do trabalho do médico radiologista. Então veja o impacto. Também na programação, já disse em outro vídeo em referência à versão hoje popular do ChatGPT, o impacto nos empregos, no trabalho humano, vai ser gigante. Disclaimer, eu estou pincelando o assunto. Aí nos comentários devem aparecer pessoas que entendem mais do que eu, levantando uma série de questões que eu não estou citando. Éticas, inclusive, envolvendo direitos autorais e inúmeras outras, mais entusiasmadas ou mais incrédulas. Mas meu objetivo foi colocar você a par do ChatGPT-4 e por que ele é tão superior à versão anterior. Ele é multimodal, ele interpreta texto e imagem. E é muito mais rico em informações. Então, esteja ligado, esteja atento, tanto para os desafios quanto para as oportunidades. Se você entende que o avanço é inevitável e começa a entender e usar, em vez de se retrair em estado de negação, você vai se dar melhor. E vamos cobrar das autoridades e das instituições educacionais, públicas ou privadas, que preparem nossos estudantes para mais essa revolução que já está aí. Eu sou Maurício Ricardo, inscreva-se nesse canal, ative as notificações, deixe o seu like ou o seu dislike, seu comentário, que é sempre muito importante. Lute pela educação.